Seu namorado é muito ciumento? Seu namorado, marido? Marido, eu vou falar marido, né? Ele é. É. Ele tem ciúmes do Elias, seu amigo TikToker. Cara, mesmo ele sendo gay ou bi, essa cara, é a mensagem. Sim. E como você lidar com isso? Na verdade, o Elias, ele entende. O Elias, tipo assim... Porque assim, o Elias, quando ele namorava, a gente nos falava que a namorada do Elias não gostava de mim. Aí ele é gay, ele é bi, ele é o quê? Mano, nem eu sei. Não mas, sabe, véio, tá. Eu mesmo pergunto, ele fala que ele é hétero mesmo. Mas eu já não sei. Eu de verdade não sei. Por mim tá tudo ok. É ele que escolhe. Lógico, eu com certeza. Com isso. E ele não falava comigo. E eu com o Nicolas, como tô com ele, o Nicolas não gosta dele, tô a mesma coisa. Quando eu e o Nicolas, a gente termina, pra provocar o Nicolas, faz o quê? Vai lá falar com o Elias. Saudades, melhor amigo! Como você tá? Imagina ele vendo agora. Mano, é ridículo isso da minha parte, né? Pois é, muito infantil da minha parte, eu sei, mas agora eu não faço mais. E aí o Elias super entende, mano. Ele mesmo falava, ele falava, mano, vocês vão voltar. E quando vocês voltarem, eu sei que a gente vai se afastar e tá tudo bem, mano. Ah, que bom que ele entende, ele assim entende, também, né? É, lógico. Entendeu? E, tipo, é que quando você começa um relacionamento, você se afasta da vida de solteiro. E normal, também não mano. Tem porque eu tenho amizade com ele como a gente tem quando tá solteiro, né, mano? Não faz sentido. Se o Nicolas não gosta dele, eu vou respeitar o Nicolas. Eu tô com o Nicolas, pra que que eu vou mas ficar? Mas por que ele não gosta? Mano, ele não gosta porque eu e o Elias era muito próximo. Muito, muito, muito. Mas muito já chegou próximo. A ficar com ele? Ah, mano, eu já cheguei a ficar com ele uma vez, mano. Ah, então é por causa disso. É, e eu dou toda a razão pro Nicolas. Não, sim. Tudo certo. Isso todo mundo sabe. O irmão não fica bravo comigo porque eu tô falando isso. Ele vai ficar bravo.